Mas eu fui por Brasília. Eu fui daqui, fui de Manaus para Brasília, lá eu peguei o outro pra lá. A gente chega lá e esperei no fogo aí o outro chegar. Aí quando eu vim de volta, eu peguei de Imperatriz a São Paulo. Eu peguei isso lá em São Paulo, peguei isso aqui pra Manaus. Então a senhora já tá bem. É, eu só pra falar. Eu sempre vou pra Belém, de lá eu vou de ônibus pra lá, pra porque minha mãe mora lá e Sempre vai visitar, né? aí já tá bem idosa, 90 anos. Sério? Está bem, né? Ah, Graças a Deus. Isso é mais importante, né? é. Tripulação, por gentileza, preparava a decolagem. Na hora que dá o frio na barriga. É agora que a emoção começa, né? Mas a senhora ainda fica nervosa? Não, já fica. Parece que não. Depois que a gente acostuma é bom. Eu também que não ficar com aquela preocupação, né?
adora, só adora. E aqui tinha sempre. E nossa, avião. E tivemos encontro dois natas aqui. Cadê? Já passou? Ali. Agora. Dá pra senhora ver? Agora daqui. Trabalhar não. Olha Trabalhar que mais. beleza. Deus é maravilhoso. Meu Deus. Será que não foto? Só tem 10 águas. Mas certo, você vai. Ficou ali? Sai fora. Top. Não. Daí eu vou. É. Isso aqui. Deus, Gente, que beleza, né? Aí agora aqui, ó, basicamente só os alemães, praticamente já. Vai dizer esse dia mais. Eu deixei que lá na minha mãe, eu fico casada no meu ouvido de... Deus do céu. Essa coisa aqui dá 40 lá. Espaço é tempo, sem seguir. Já muito baixo aqui começa a misturar. Para sua segurança, pedimos que permaneça com o cinto afivelado durante todo o voo, reduzindo a movimentação a bordo. Os saletes estão localizados nas partes dianteira e traseira da aeronave e pedimos que evitem a formação de filas. Disponibilizamos álcool em gel de urbana bem próximo aos toaletes de todas as nossas aeronaves. Aproveitem esse cuidado. A retirada da máscara é permitida somente para consumo de água e durante o serviço de bordo. Aproveite e leia nossa revista disponível no bolsão à sua frente. Utilize a fonte de energia localizada abaixo à frente do seu assento para recarregar seu equipamento eletrônico. Volte conosco para o bolso Oi, posso te falar? confortável. Pode apagar a chamada. Apagar a chamada.